Isso, tranquilo, tranquilo, Paulão. Vamos tirar ele daí, Paulão. Vamos subir, Paulo. Isso aí, certinho, certinho. Balança ele, Paulão. Perde a pegada, Paulão. Sai daí, Paulão. Tem ele aí. Relaxa. Vai para dentro de cintura. Isso aí, vai na perna. Vamos, Paulão, vamos, Paulão. Na perna dele. Deixa ele subir, não. Deixa ele subir, não. Toca ele, vai. Empurra ele para trás. Não, tô trazendo para dentro. Lança ele, Paulão. Boa, Paulão.